e de confiança? Sim! E de outro lado, só porque deveriam a sofrer a salvação da alma e do corpo. O que seria demasiado bom para eles se tivessem alguma dose de fidelidade, visto terem sido escolhidos para a guarda do príncipe? Em toda a redondeza é considerado o indivíduo mais insensato e adequado para o posto de incontestável da guarda. Por isso, fique com a lanterna. Suas instruções consistem em compreender todos os vagabundos que encontre, sendo preciso que, em nome do príncipe, lhes dê ordem de parar. E se algum se recusar a parar, senhor? Nesse caso, não se preocupe com ele, deixe-o ir. Quem não obedece a ordem de parar, não é súdito do príncipe. É certo, os homens da guarda só têm a ver com os súditos do príncipe. Não devem também fazer barulho nas ruas, porque isso de falar e discutirem os guardas é a coisa mais tolerável que não se pode suportar. Preferimos dormir a conversar. Perfeitamente. Forma como um guarda antigo e pacato, pois não vejo que o sono possa prejudicar. O que é preciso é tomar bastante cuidado para que não desrobem as barras. Serão também de bater em todas as cervejarias para dizer aos bêbados que vão para a cama e se eles se recusarem, senhor. Nesse caso, deixe-os em paz até que fiquem sóbrios. E se não lhes derem melhor resposta, poderão dizer que eles não eram quem supunham. Perfeitamente, senhor. Se encontrarem algum ladrão, podem suspeitar, por força do seu ofício, que ele não é homem de bem. Com gente desta laia, quanto menos falarem e menos negócios fizerem, tanto melhor para a sua honestidade. Se virmos que é ladrão, devemos prendê-lo? Sem dúvida. Mas eu sou da opinião de que quem pega em piche... fica fruto. O modo mais pacífico de pegar em um ladrão consistirá em mostrar-lhe o que ele é e privá-lo de sua companhia. Sempre foi dito por um divino compassivo, camarada. É justo. Por minha vontade, se eu me porcaria um cão, muito menos qualquer pessoa que revele a menor patrulha de honestidade. Se ouvirem alguma criança chorar durante a noite, poderão chamar a ama para sossegá-la. E se a ama estiver dormindo e não nos ouvir, senhor? Nesse caso, sigam em paz o seu caminho e deixem que a criança desperte com o sol, porque eu venho e não escuto barulho do porteirinho, jamais responderá os berros. Chegamos ao fim das instruções. Você, conestável, representa a pessoa do príncipe. Se o encontrar de noite, poderá detê-lo. Não! Por Nossa Senhora! Eu penso que ele não pode fazer isso! Aposto 5 shillings contra 1. Qualquer pessoa que conheça as estátuas de nossa constipação dirá que pode detê-lo. Mas, evidentemente, só no caso dele o consentir. Porque os guardas não devem ofender ninguém. Constituindo ofensa, deter qualquer pessoa contra a vontade própria.
Nossa Senhora! Eu penso também! Mantenha o segredo e... boa noite. Vamos, vizinho. Ouvi, meu mestre, o que nos compete fazer? Sentemos no banco da igreja até as 2 horas e depois vamos para a cama. Mais uma palavrinha, honestos vizinhos. Peço-lhes guardar a casa do senhor do Lanaco, porque sendo o casamento amanhã, hoje deve ser a noite de barulho.